linha que eu tenho que fazer é 7 lantejoulas de mais ou menos 1 centímetro cada uma, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Tem que tentar fazer o mais retinho possível, né? E 7, tá? Deixa eu ver, eu já achei que a estrela tá muito pra cá. Vou fazer um pouquinho mais pra lá. Agora tá mais no meio, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Então eu vou botar uma linha de 7 aqui para baixo também. E eu vou colocar duas linhas de 7 para cima. Tentar deixar, né, o mais alinhado que tu consegue, porque isso vai influenciar nos ângulos, tá, da estrela. E agora eu vou colocar entre uma lantejoula e outra, eu vou colocar uma, o que vai me dar uma linha de 6, tá? E agora, entre uma lantejoula e outra também, vou colocar uma dando uma linha de 5. E assim eu vou conseguir ver se ficou centralizado. Agora uma linha de 4. A gente vai diminuindo o número de linhas e vai colocando as lantejoulas uma entre a outra. Então são uma, duas, três, quatro linhas de 7, daí vai diminuindo as linhas. Aqui o ângulo tem que ficar bem direitinho para poder formar o outro bico da estrela que vai ficar aqui. Gente, parece que tá centralizado, ficou dois dedos aqui. Deixa eu ver na minha camiseta. Acho que é um bom tamanho assim. Então é isso. Eu vou tirar essas outras daqui e vou colar. Já vou começar a colar. Vou pegar minha cola de tecido, que eu vou usar essa daqui, que eu não conheço, foi a senhora lá que eu comprei as lantejoulas que ela me recomendou. A senhora parece, né, de confiança, a loja também. Então eu vou usar essa colinha. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Feito. Espero que vocês estejam conseguindo enxergar. Um, dois, três, quatro. Agora, como eu falei para vocês, tem que diminuir o número de lantejoulas e colocar entre uma peça e outra. Então, se eu tinha aqui uma linha de 7, agora eu vou colocar uma linha de 6. Agora, de novo, entre as lantejoulas, vou colocar mais.
E agora vamos continuar. Eu vou fazer aqui já. Aqui. E aqui. Pronto, e nasce uma estrela. Vamos fazer esse ângulo aqui. Tadã! Uhul! Ainda bem que consegui terminar isso aqui. Que putz, não é fácil. Mas a capitã merece. A capitã merece. Vamos lá. Agora eu vou usar as lantejoulas azul e a vermelha para fazer mais coisas. Agora eu quero fazer uma faixa azul aqui e uma faixa vermelha aqui. Também vou fazer o teste. Bom, gente, eu testei já esse ladinho, tá? Então ele não tá colado. Vai ser mais ou menos como eu vou querer fazer a princípio. Eu decidi então ficar 10 para um lado, né? Para ficar direitinho. Aqui eu já tô colocando as lantejoulas entre as outras aqui, como eu já expliquei para vocês, eu faço uma linha diferente da outra. Gente, olha como é que ficou. O acabamentinho ali, como eu disse pra vocês, não gostei muito, mas eu vou colocar ela, vamos ver se isso não aparece quando eu colocar. Mas olha, eu achei que ficou muito bom o resultado, eu gostei muito, muito mesmo, e eu vou pôr ela agora pra vocês verem. Gente, olha como ficou a camiseta. Ai, eu achei que ficou muito legal, muito legal. Não esperava esse resultado assim. Tão profissional, sabe? Porque parece uma camiseta que foi feita assim. Muito legal. Os detalhes. Então, gente, espero que vocês tenham gostado desse Do It Yourself da Capitã Marvel. Inspire vocês a fazer outras camisetas, né? E se vocês fizerem, me deixem aqui nos comentários, me marquem, enfim, falem comigo no Instagram, que eu quero muito, muito ver isso. Eu amei o resultado. E é isso, pessoal. Se vocês gostaram, deixem um like, por favor, compartilhem um vídeo com quem gosta de Capitã Marvel. Ou com quem vocês querem que faça uma camiseta dessa pra vocês. Ah, deixem sugestões de do it yourself que vocês querem ver aqui no canal, né? De outros personagens, outras coisas, decoração, camisetas, customização de roupas, enfim. O que mais vocês querem ver aí, tá bem? Então tá, tchau!